Tenho de passar. Olá, Peter. Miles, já terminaste os teus deveres? Sim, já percebi porque é que são tão importantes. Mas ouve, eu reparei nos lança-teias na tua mala. São para mim? Sim, mas só quando estiveres pronto. O que é que estavas a ver a minha mala? Estava aberta. Conseguia vê-los. E pronto, eu reparei que são iguais aos teus em termos de forma e tamanho do local. Sim, e? Bem, de acordo com a lei de Hooke, a força elástica é proporcional à distância se os fatores forem os mesmos. Mas nós somos diferentes. Uau! Tens razão. Bastam uns quilos para afetar a resistência à tração ou contra... O pessoal do Hammerhead capturou um agente da Sable. Não é uma luta lá muito justa. Tenho de equilibrar. Ei, tens de me ensinar esses truques. Confesso que não são nada de especial. Limito-me a ir para onde as balas não vão. Bem, eu devo-te uma. O que é que estes tipos queriam? Isto são provisões, ajuda humanitária para o povo de Symkaria. Não ouviste falar do conflito? Ouvi falar de uma guerra civil. Exato. Bem, estes homens atacaram-me e roubaram a maioria das provisões. Para onde as levaram, eu não sei. Eu fico atento e aviso-te se as encontrar. Foi um prazer conhecer-te. David Obedemi. SPIDER-MAN. Ok, isto soou muito menos constrangedor na minha cabeça. Olá, MJ. Peter, vai para sul de Houston. Tenho uma pista para investigares. Uma das minhas fontes na prisão disse-me que há uns homens do Hammerhead que estão sempre numa certa pizzaria. Talvez os possas localizar e encontrar as provisões do Hammerhead. Sabes, era bom que um dia pudéssemos só falar dos nossos dias ao telefone, como pessoas normais. Ok. Então, amor, como foi? Na Sable apanhámos uns vilões. Ah, sempre estão a trabalhar juntos? Tecnicamente. Vocês têm de se entender. O Hammerhead é muito poderoso. Não o podem derrotar sozinhos. A minha fonte da prisão também diz que ele está a usar o tal Projeto Olympus para, e passo a citar, melhorar ainda mais. Ainda mais? Ele já era um tanque ambulante. Exato. Se vocês não o travarem depressa, ele pode tornar-se imparável. Temos VBTPs roubados a aterrorizar as ruas. O local fica a norte de Halton. Escuto. Ah, demasiadas pessoas. Não me posso aproximar assim vestido. Se calhar, se me livrar do fato... Spider-Man, olha aqui! Pronto. Agora sou um nova-iorquino comum. Foi este sítio que recebeu a crítica de 3 estrelas no Bugle a semana passada. Não admira que esteja cheio. É o teu ou o meu? O meu. Sim, diz lá. Ok, diz-lhe que estamos aí. Anda, vá. Temos de ir fazer um recado ao touro. Agora? Está quase a chegar a nossa vez. Eu sei. Vá, anda. Têm de fazer um recado ao Tony? Só podem ser homens do Hammerhead. É melhor segui-los, mas à distância. Então o que é que vamos fazer para o Tony? Levar-lhe o portátil. Deve tê-lo deixado no carro. A sério? Não podia ir buscar a porcaria do portátil? O chefe deve ter-lhe dado algo mais importante para fazer. Estamos a ser seguidos. Tem calma, Pete. Tem calma. Não me parece. Então e onde é que está o chefe? Não sei. Mas o Tony deve saber. Ele dá-se bem com o chefe. Ai, Tony. Eu é que me devia dar bem com o chefe. Pois, está bem. Ei, reconheces aquele puto? Ah, olha, alguém publicou um vídeo de gatos. Tenho de o ver imediatamente. Ah, estes miúdos são todos iguais. Também foi ele que ajudou o chefe a criar a armadilha para aquela tipa, a Sable. Yeah, como se isso fosse resultar. Não sei, a mim parece-me um bom plano. E se a apanharmos, ficamos com o resto das coisas dela, por isso. Então agora estás do lado do Tony. Já percebi tudo. Ouve, eu vou falar com o céu. Não deixes vir ninguém para aqui agora. Sim. Ah, raio de Tony. Tenho de me aproximar para ouvir o que dizem. Não posso estar ao lado deles, mas posso estar por cima deles. Tenho de me esconder. Não posso trepar paredes até estar escondido. Ninguém me consegue ver. Agora já posso subir ao telhado. Se me puser por cima dos tipos, consigo ouvi-los. Tenho de ir àquela ruela. Juro pela alma da minha mãe. O tipo acha que é um candidato. Só se for candidato a engraxar-me os sapatos. É, não é? Enfim, o Tony diz que precisa do portátil dele. Acho que tem todo o tipo de coisas importantes. Típico dos portáteis. Pusemos-lo no C3. No lugar C3, hã? Se encontrar o portátil do Tony, talvez localize o Hammerhead. Obrigado. Oh, espera. É uma conversa estimulante, malta, mas já ouvi que chego. SPIDER-MAN! Toda a capa de ti! Ok? Onde está o tal portátil? Ora viva, senhor portátil do Tony. Será que consigo usá-lo? Ora, aí está. Parece ter uma aplicação para localizar o telemóvel. Vamos lá ver onde está o Tony. Olá, Pete. Olá, MJ. Como vai o dia? Ocupado. Estou a nadar em pesquisa sobre Symkaria. Não demoro, então. A tua pista foi boa. Vou agora ter com um dos homens importantes do Hammerhead. Se alguém sabe onde o Hammerhead está, é ele. Isso é ótimo. E um dos homens dele mencionou uma armadilha para a Sable. O que achas que isso significa? Acho que significa que uma cambada de rufias da magia se sentem ameaçados por uma mulher poderosa e confiante. Pois... Desculpa, Pete. Não te quero despachar, mas tenho prazos a cumprir, portanto... Sim, claro. Depois falamos. SPIDER-MAN, lança uma bateia. Eu não sei quando é que ela vem. Vais ter de estar pronto. Lá está o Tony. Eu acho que precisas de mais homens. O dobro. Então tira-os das bases. Porquê é que tenho de ser eu a fazer o teu trabalho? Pronto, vamos fazer assim. Eu digo ao chefe tudo aquilo que me acabaste de dizer. E assim, se isto é para o torto, ele sabe quem é a culpa. Pois, foi o que eu pensei. Isto não é negociável. Eu estou-te a dizer o que é que tem de ser feito. Quem sou eu? Quem sou eu? Dói-me as costas. Spider-Man! Está ali! Atenção! Venha! Venha ajudar! Vou dar capa de ti! Spider-Man, se vires a Sable, diz-lhe que o meu chefe quer falar com ela. Até dizia, mas ela não me ouve. Nem a mim, nem ninguém. Dá-me a morada. Mas onde é que... como é que... A morada! Edifício da Colexco, no telhado. Não! Espera! Deve ser uma emboscada! Sable, vais cair numa armadilha! Não interessa, desde que o Hammerhead lá esteja. Não entendes? Eu estou a tentar proteger-te. Eu sei cuidar de mim mesma. Normalmente sim, mas o Hammerhead está a usar o teu projeto Olympus. Eu sei. Então sabes que ele se transformou numa espécie de morto-vivo gigante. E é por isso que eu tenho de o travar. Mas não assim, não a ir direito a uma armadilha. Ah, Sable, o que é que estás a fazer? lido bem com isto. Sinto-me tentado a ficar a observar, mas isso seria só mesquinho. Prenderam-na com a sua tecnologia. Parece ser tudo alimentado por aqueles geradores. Menos um. Como é que isso vai, Sable? Ou é Silver? Ou será outro nome? Como é que os teus amigos te chamam? Bem, tu não tens amigos, não é? E aposto que te orgulhas disso por algum motivo. Não! Já está! Não saias daí quando tratas dos outros! Não saias! Vê, tu te calas! Sabes, está cientificamente provado que falar dos nossos sentimentos reduz o stress e melhora o humor. Não é por nada, mas era um favor que nos fazias. Vou-te partir! Ah! Só falta um! Já está! Ok, vamos lá sair daqui! Não! Ficarmos aqui! O Hammerhead vem ter connosco! Ah, não sei se isso é boa ideia! Ah! Vivemos no inferno, inseto! Dois anos! O meu dia de sorte! Estás viva? Achavas mesmo que eu ia morrer? Como é que me encontraste? Da mesma forma que ela. Cuidado. Essa miúda não confia em ninguém. Há quanto tempo é que me estavas a ver? A nós? Há suficiente para saber que estás a cometer um erro. O Hammerhead está demasiado poderoso. Achas mesmo que eu tenho escolha? Toma. Espera. Isso é... tudo o que precisas de saber sobre aquele monstro. Lamento o que te fiz. Mas agora estamos quites. Mais uma coisa. A cabeça dele... não é tão forte quanto pensas. Adeus, Felicia. Vejamos o que está nesta coisa. Se a Sable estiver presa naquela base, de certeza que tem as provisões roubadas nas outras bases. É melhor ligar ao David. Estou? Olá, David. É o Spider-Man. Acho que encontrei as provisões que iam ser enviadas para Symkaria. Ótimo. Podes enviar uma localização? Há um pequeno problema. Talvez estejam em bases altamente fortificadas, vigiadas por lunáticos biónicos com armas futuristas e armadura impenetrável. Parece-me um grande problema. E se eu investigasse os esconderijos e depois te avisasse? Obrigado, Spider-Man. Agradeço muito toda a tua ajuda. Está na hora de ligar à MJ. Peter, estás bem? Vi agora fotos que publicaram de ti, do Hammerhead e da Sable e... e da Black Cat. Ela costuma trazer azar, mas desta vez, não. Eu sabia que ela estava viva. O que é que ela estava lá a fazer? A salvar minha vida. E a dar-me uma pista sobre os esconderijos do Hammerhead. Parece que ele anda a esconder toda a tecnologia da Sable debaixo de terra. O quê? Como? Vou lá agora tentar saber. E com sorte salvo a Sable, se ainda estiver viva. Ouve, tenho andado a investigar sobre Symkaria. É uma grande história e sinto que tenho de me envolver. O meu chefe concorda. Espera, tu vais a Symkaria? Quando? Esta noite. A situação está a desenvolver-se depressa. Tu e a Sable conseguem tratar do Hammerhead. Não precisam de mim. Lá porque não preciso de ti, não quer dizer que não precise de ti. És muito querido, mas ouve. Esta crise está a ser ignorada por outros países, incluindo o nosso. Estas pessoas estão indefesas, sozinhas e no meio de uma zona de guerra. Se documentar o que está a passar e partilhar com o resto do mundo, as coisas podem mudar. Posso até salvar vidas. Pareces uma verdadeira heroína. Mas fico preocupado só de te imaginar numa zona de guerra. Não confias em mim? Sabes que sim. Então não há problema. Vou para casa fazer... A entrada para o esconderijo deve ser aqui a algures. Companheiros, temos de voltar a falar sobre a egomaníaca dos streams em direto a Screwball. Já é mau o programa dela destacar e glorificar o cabeça de teia na... Deve ser debaixo de terra. Vamos lá começar uma expedição urbana.